Aí, rapaziada, saca só, mano. Amanhã tô indo viajar. E se liga, já tem duas músicas prontas, mano, pro canal. E já tem outras encaminhadas, então se prepara, porque agora vai ser uma por semana, sem falha, mano. Fechou? Fica ligado, anota isso aí, que nós estamos voltando boladão, moleque. Eu sou o Coringa, esse é meu rato, não pode parar. Hoje eu deixo você viver só pra depois te torturar. Eu sou uma máquina de ti, você não atende no caminho. Pra quem aí curte um som agressivo, mano, esse tá o crime, velho, o crime. Gostei muito de fazer, velho. Vocês vão gostar. Pra quem gosta de um bagulho agressivo, tá aí. Eu sou cruel.